Estamos de volta com mais um vídeo do nosso canal e no vídeo de hoje vamos descobrir e desvendar um novo destino, uma nova cidade. Vem aí nossos dias em Colônia del Sacramento. Depois de termos passado os últimos dias em Punta del Este, decidimos seguir estrada e buscar nossa primeira parada. Um pouco à frente, menos de 180 quilômetros, estava nosso destino inicial, que seria a cidade de Montevideo. Mas antes de chegarmos imediatamente a Montevideo, tivemos uma paradinha obrigatória no nosso pedágio. E aqui tivemos que fazer as contas de quantos pedágios passamos até agora, já que teve um erro no sistema lá atrás. Ok. 1690 é todo. Tá. Em crédito, na tarjeta. Sim. Permitime? Sim. Essa aproximação? Aproximação. Paramos aqui, pagamos 1690 pelos pedágios e agora vamos voltar à estrada. Rapaz, eu não sei como foi que a Ada se estacionou esse carro não, porque eu mesmo não estacionava não. O carro do carro, eu tô dizendo aqui, ó. Não sei como é que eu vou abrir essa porta. Aqui não tem aqueles passes únicos, você compra a quantidade de pedágio que você necessita ir. E aí diz até qual cidade vai e paga. Gente, pagamos 1690 de pedágio, isso, gente. Né? Diga aí, amor. Vai dar o quê? Os 300? É, os 300. É. Tu é doido. Aqui estamos nós tentando encontrar um lugar para estacionar este big, big, big carro. Hein, Oliver? Estacionamos aqui em frente à orla, num ponto que não tinha recomendação, mas que a gente acha que vai ser legal. Vamos passar só essa noite mesmo aqui e depois vamos embora. Não gostamos muito da vibe de capital de motorhome não, gente. Não combina. Tem que ser cidades pequenas. Estamos parados aqui e agora que deu tempo da gente começar a fazer o almoço, né, amor? Uhum. Que horas são? Acho que são as 4 da tarde, deixa eu ver. Não, quase 4. 3h54. E muito provavelmente nós vamos seguir viagem, né? Estamos em Montevideo, porém nossos maiores intuitos de vir ao Uruguai era para conhecer Punta del Este e Colônia del Sacramento. Só que como Montevideo é a capital, a gente ia passar também e fazer alguma coisa. Só que cidade grande é bem complicado de motorhome, não é impossível, mas é um pouco mais difícil. E como a gente não tinha planejado via Montevideo e nossas primeiras impressões aqui, tá bem difícil estacionar, enfim. Nós vamos acabar seguindo viagem e ir dormir hoje em Colônia del Sacramento. Então vamos almoçar e depois vamos seguir viagem, porque o Uruguai a gente realmente quis conhecer poucos locais. Queremos passar rápido para voltar logo para a Argentina, porque a gente tem coisas a fazer por lá também. Então, é isso. A Adson foi dar um passeio com os cachorros ali fora. E eu fiquei terminando o almoço que ele começou. Hoje o cardápio é bem reduzido, gente. Só uma carnezinha moída e um arrozinho refogado com cenoura. Morrendo de fome, porque a gente pegou estrada e não deu para parar para fazer almoço. Mas as últimas vezes que a gente parou, a gente se arrependeu, né? Porque demorou demais, então hoje vai ser uma comida rápida e mais tarde em Colônia a gente faz uma macarronada no molho vermelho com essa carnezinha moída, vai ficar top. Vou deixar pra lavar a louça lá em Sacramento, os cachorros já estão presos, já enchi a garrafa d'água e já estamos prontos pra sair de Montevideo. Estávamos todos prontos e animados e como vocês veem, num piscar de olhos chegamos à Colônia del Sacramento. Durante o percurso, seguimos a Ruta 1, que é uma ruta conhecida que leva da cidade de Montevideo até Colônia del Sacramento. E ela é sinalizada como Ruta 1 Unesco, porque nós acabamos de chegar em um dos patrimônios mundiais da Unesco. E a Ruta 1 atravessa o departamento de
Montevidéu, departamento de San José e departamento de Colônia. Chegamos bem cansados já, bem tarde, e não tivemos como procurar um camping, então fomos direto a uma localização que foi indicada no iOverlander. E para nós foi super legal, porque chegamos cansados, mas animados para conhecer mais uma cidade no tão querido Uruguai. Apesar dos preços serem exorbitantes, a cultura é muito legal. Estávamos lá na beira do rio. Gente, mas tinha tanto da muriçoca que era impossível de andar. Um rapaz veio avisar a gente que não andasse lá porque tinha muito mosquito. A gente tá dormindo ali. Ó, ela tá ali. E aí viemos andar na rua mesmo. Olha isso! Paramos aqui nessa rua com os dogs para tomar um café. Aproveitar essa vista maravilhosa, tomar um cafezinho. Essa pequena cidade, fundada em 1680, com pouco mais de 26 mil habitantes, é uma fusão de estilos arquitetônicos espanhóis, portugueses e pós-coloniais. E a preservação do ambiente permitiu utilizar as ruas como cenários de vários filmes de época. E de cara, essa cidade já nos conquistou. Os primeiros dias foram apenas de desbravar vários locais e ver a diferença clara do mundo mais moderno para a preservação antiga. E ao mesmo tempo ver a mescla dos mundos modernos. 39. Queso sandwich Ecomé. 100 gramas, 35. Toda e qualquer oportunidade de se aproveitar para conhecer cada canto mínimo dessa cidade é a surpresa de um charme revelado. Foi incrível passar esses dias por aqui. É muito legal essa história de cada dia um quintal novo, mas é surpreendente ter um quintal como esse. E por aqui, andando com os cachorros, a pergunta que nós mais respondemos foi... Tô passando, né? São dois machos. Além disso, nós tínhamos muito a trabalhar, a resolver. E apesar de parecermos turistas, na verdade somos viajantes. Então, tínhamos que nos dividir entre a rotina de passeios, a rotina de trabalho e a programação para o próximo Bota dia. Bota essa língua pra dentro, ótimo. Chega a estar você com a língua. Ah, outro engraçado, só quer dormir debaixo dessa mesa. Colônia, como é conhecida no meio local, fica localizada na margem norte-esquerda do Rio da Prata, a 177 quilômetros de Montevidéu e em frente às costas de Buenos Aires, capital da Argentina, da qual fica apenas cerca de 50 quilômetros em linha reta. Ela encontra-se localizada sobre o cabo que formam as pontas de São Pedro e Santa Rita. E é por isso que é muito comum vir a Buenos Aires e também visitar Colônia del Sacramento e vice-versa. Chegando em casa, estamos bem ali, ó. Tem três motorhomes com a gente. Um foi embora, né? Agora pela manhã, na verdade. Tinho. Tem essa estrutura que eu até agora não entendi o que é, mas tudo bem. E aqui é a estação de trem antiga. É uma das paradas turísticas que nós viremos, porém, no quintal da nossa casa. Bora, Otto. Mal esperamos o sol nascer e já viemos bem cedo, antes das lojas abrirem, aqui no centro da cidade, para a programação de hoje, que hoje nós vamos fazer uma programação turística, que vocês sabem que toda vida que a gente vai na cidade, a gente tenta ir nos pontos turísticos e gravar para vocês. E hoje nós vamos fazer o passeio aqui. Sim? Onde é? É Samoyedo. ¿Quieres saber? Sí.
fazer nossa primeira programação do dia, que é o aluguel do... Coche. Vamos alugar um coche hoje e aproveitar para conhecer a cidade. Uma coisa interessante que eu tenho para mostrar a vocês é que todas as numerações são feitas assim, ó, em porcelana, desenhados, referindo-se à influência portuguesa. E nós garantimos o nosso ímã de geladeira do mesmo jeito, tá? Estamos aqui na nossa primeira saída. Os danados estão aqui e a motorista hoje é a Belzinha. Deixar eles em casa, tomar um café. Oh, é muito legalzinho. Vó? Aí chegamos, os passageiros vão descer aqui. Eu vou seguir a rota, né, Adson? Tchau, obrigado. Tchau. Precisando de outro taxista, é só dar um ok, tá valeu, bom? Tomate. Tchau. Apresento a vocês o coche. Ou auto, também conhecido como carro. Nós alugamos um carro antigo para fazer jus à cidade. Trocaram o motorhome pela carona no carro aqui, gente. Ei, eu não aceito não, viu? Pode voltar pra nossa casinha. Otinho! Mãe, é porque passa mais vento. E agora vamos viver essa nova aventura, saindo do nosso motorhome diretamente pra esse carrito. Nós recebemos lá da empresa que alugou o carro o mapa da cidade. E agora vamos tentar bater esses pontos. Os sítios históricos, os passeios. E vou aproveitar para mostrar onde é que a gente tá dormindo, só que agora é de uma forma diferente, não de como estávamos, de dentro do nosso carro alugado, né? Vamos dar tchau para Oliver e Oliver. Sai daí, vai pra fora. Oi, Oliver! O que não contávamos era que a estrada de calçamento não era muito boa para andar filmando, né? Vocês viram que aqui... Olha o trem amortecedor. Essa estrada de calçamento, gente, não dá não. Haja costa, viu? A coluna. E a área que estamos está compreendida dentro dos 12 hectares da Cidade Velha, bairro histórico que foi declarado Patrimônio da Humanidade em 1995. Aqui é a rua principal, né? A rua mais movimentada, o centrão aqui da cidade, onde tem todas as lojas, os restaurantes. Muito bom. Acho que ele falou pra gente dobrar na rua, na praça que tem a fonte, que é essa aqui. O GPS aqui é diferente. Agora estamos indo para o local mais afastado do centro histórico. Saindo do centro histórico, né, e vindo para cá. Saindo um pouco do centro histórico, nos direcionamos para a parte mais nova da cidade, que se diferencia totalmente da área antiga, que não tem mais suas ruas estreitas de pedra que destacam a tradição militar. Aqui a gente vê mais modernidade, construções diferentes, hotéis. Velocímetro. Como é que a gente sabe a velocidade? E nem sabe. A gente tá andando no mínimo uns 10 e no máximo 30. 20 km por hora. 30, vai 30. Não, 30, meu Deus, até a bicicleta passa mais rápido que a gente. Deixa de brincadeira, rapaz. As nossas impressões é que a cidade é reconhecida também pela sua cordialidade dos seus habitantes. Aqui não tem pressa, suas ruas transmitem serenidade, harmonia, ritmo pausado.
Aos passos que percorremos, deixamos uma marca nos mesmos lugares por onde os vizinhos locais andam. À medida que caminhávamos, ficamos surpresos com o surgimento de carros de coleção antigas. E daí que veio a nossa vontade de alugar esse carrinho e conhecer através de outra óptica. Do outro lado do centro histórico, onde deixamos a arquitetura e a história para trás, está a foz do Rio da Prata, de águas amarronadas pelos sedimentos que vem arrastando em seu caminho. A esta altura, o famoso Rio Marrom estende-se por 5 km de costa com praias para todos os gostos, a urbanas ou agrestes, ou solitárias. Como é, amor? Parece um pato entalado. Chegamos a um dos pontos de parada obrigatório, né, gente? O letreiro da cidade. Ele é grande, a traseira é grande, o carro é grande. E aqui estamos nós na nossa primeira parada turística no letreiro de Colônia. Colônia de Sacramento fica na ponta de uma península, foi fundada em 1680 e tem influência tanto portuguesa quanto espanhola. O interessante é que Colônia del Sacramento foi muito disputada anteriormente, né, pelos portugueses, pelos espanhóis, porque ela é uma região muito estratégica. Porque para você sair do Rio de la Plata, que é um rio que ele praticamente cruza todo o Uruguai e cruza toda a Argentina, mas a única rota para você sair do Rio de la Plata e entrar no oceano é você passando por Colônia del Sacramento. Então ela é uma região muito estratégica, onde era uma rota de navegação para muitas coisas anteriormente, e ela foi muito disputada pelos portugueses, pelos espanhóis, porque todos eles queriam ter acesso a essa região estratégica. Outra coisa importante é que a costa norte aqui, que se dá para o Rio de la Plata, ela fica em frente à capital da Argentina. Então, assim, era só a gente atravessar para o outro lado, navegar para o outro lado, que estava de frente para a capital da Argentina. Inclusive, é assim que nós vamos sair daqui e chegar em Buenos Aires. Spoiler! Deixa eu te dar spoiler! E aí, saindo do letreiro, seguindo mais um pouco à frente, temos o ponto principal e mais conhecido agora da parte moderna de Colônia de Sacramento, né? Que é a Plaza de Trolos. Não é o Coliseu, não. Dessa vez não é. Mas é a Plaza de Toros. A Praça de Toros Real de San Carlos é uma antiga praça de toros do Uruguai, localizada na zona do Real de San Carlos, em Colônia, no departamento de Colônia. Atualmente funciona como um centro de espetáculos culturais e esportivos e é a única praça taurina existente no todo o país. Foi inaugurada em 9 de janeiro de 1910 e contou com 8 corridas oficiais. Mas sabe-se que não foi bem assim, que as pessoas usaram ele de diversas formas, mesmo com a proibição das corridas de touros pelo presidente José Batley. É, gente, eu acho que tá fechado hoje. Não dará para passearmos lá dentro. Mas para não darmos viagem perdida, aproveitamos para subir o drone e ver como era, pelo menos, no centro da estrutura.
Em 2019, foi feito o maior investimento de caráter público na história nesta obra de reabilitação desse espaço. Com um custo total de cerca de 7 milhões de dólares, foi renovado em 2021, foi reinaugurado para visitações, 111 anos após sua primeira abertura. A Praça de Touros do presente funciona como centro de convenções, espetáculos culturais e esportivos. Tem um restaurante, museu e uma sala de convenções. Esperamos um dia poder voltar e conhecer de perto todo o museu e todas as histórias que contam uma estrutura com mais de 100 anos de história. Muita coisa interessante deve ter por aí. Mas por hoje, vamos ver só de fora. E agora estamos saindo aqui da Praça de Touro para a próxima parada. A gente vai ter que almoçar, nós estamos indo de fome. 3 da tarde. A gente comeu 3 e 12. Só o cuscuz, sabe que o cuscuz sustenta, mas assim, sustentar até 3 da tarde, neguinho, não aguenta não. Estamos no centro da cidade novamente, muito distante, como vocês estão vendo, né? E vamos agora procurar um local para almoçar. Caramba, tá muito frio hoje. Ui, eita, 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 eita. Eita, desmantelo. Não sabe dirigir não, esse povo não. Vamos aqui, bem em frente ao porto, ó. Mas tá tanto frio, gente, que não tem quem chegue lá. Devido ao horário, não encontramos nenhum restaurante aberto. Então, acabamos tendo que almoçar na cafeteria, 2 sanduíches. Mas o lado bom da cafeteria é que tinha essa vista linda pro Rio de la Plata. O restaurante que tinham indicado pra gente era aquele ali, a Casa Vieira. Mas ele tá fechado. Vamos tentar ver hoje à noite. Vamos tentar, é legal. Paramos aqui pra ver o que é que as pessoas estavam descendo pra conhecer. E vimos que é a Punta de São Pedro. E aqui dá pra você chegar próximo às águas do Rio de la Plata. Bastão de São Pedro, a gente olhou ele. Bastão de São Pedro de Alcântara, né? Agora estamos aqui no farol de Colônia do Sacramento. Ela foi construída em 1856 em cima do Convento São Francisco. Tem 26 metros e fica ao lado da Plaza Mayor, que é uma das praças mais conhecidas da região. O interessante é que a emblemática praça remonta ao século XVII, quando foi fundada por militares durante a Guerra Civil Uruguaia. Nessa época era construído como o principal espaço e o maior espaço que tinha nessa cidade. Por isso que ela se chama a Plaza Mayor. E o propósito da construção dessa praça era a realização de manobras de combate e planejamento de batalhas aqui nesse local. Por isso que ela foi tão importante na história da cidade. Ela foi modificada em diferentes anos, mas ainda assim mantém-se o seu espírito colonial. E certas estruturas ainda estão intactas da época da construção, viu? E o mais engraçado é que uma das modificações foi só para trazer uma facilidade para percorrê-la, e foi isso que quebrou a sua originalidade. Atualmente, ela tem muito bom estado, graças a seus habitantes e os turistas que visitam e fazem bom uso delas. Ao redor da Plaza Mayor, temos diversas opções de pontos gastronômicos, onde se pode tomar uma bebida refrescante ou saborear um delicioso prato típico da região. Além disso,
temos os museus e algumas pousadas que dão vista para essa praça tão importante na história da cidade. E outra curiosidade é que vocês não sabem, é que na primeira noite que chegamos em Colônia del Sacramento, estacionamos o motorhome logo aqui, em frente à praça. Só que ali, ó, tem uma placa dizendo proibido dormir motorhome. Então assim, vamos embora, né? E agora nós estamos na Calle de los Suspiros, ou a Rua dos Suspiros, né? A gente está em uma cidade histórica, mais especificadamente no bairro histórico da cidade. E para ser mais específico, aqui é uma das ruas históricas da cidade também. Inclusive, muitas coisas aqui estão preservadas desde a época do século XVIII, ou seja, algo entre 1700 e 1800. Então, muito tempo atrás. Inclusive, essas casas aqui, toda a estrutura é o que ainda foi construído na época, né? Essas madeiras, os tijolos, os telhados. Você vê que a estrutura da casa é realmente bem antiga. Olha ali as portas. Essa aqui também. E aqui, ó, que são os azulejos tão conhecidos dos portugueses, né? Esse número 71. Porém, o mais conhecido é esse daqui, que fala, né? Que mostra que é a Rua dos Suspiros. E ele é um dos únicos na cidade toda. Em toda a cidade, você vai ver esses azulejos aqui. Porém, esse é um dos únicos que é o original, é o que não foi modificado. Bem aqui. Inclusive, essa é uma rua com extremas características portuguesas, porque aqui a Colônia do Sacramento era uma cidade que dividia muito os espanhóis e os portugueses. E essa rua tem características expressivas das construções portuguesas, como por exemplo aqui, eles falam que os lados são maiores do que o centro, né? Então forma uma espécie de rampa aqui, ó, que era justamente para, em épocas de chuva ou escoamento, conseguir passar aqui pela rua e ir direto para o Rio de la Plata. Então você consegue ver realmente esse declive no centro, como se fosse uma espécie de tubulação aqui para a água escorrer direto para o Rio de la Plata. E outra espécie, ou, na verdade, outra característica dos portugueses são as suas casas sem calçadas. Então se você olhar, não tem calçada, né? Você já entra ali direto na porta. Aqui você já vai direto na porta, direto na janela, então não tinham calçadas. Essa estrutura de pedra, também conhecida como Porta de la Cidadela, pertenceu às paredes defensivas da história de Colônia. Embora a cidade seja localizada no moderno dia do Uruguai, na época de construção, em 1745, foi ocupada pelos portugueses sob o governo de Vasconcelos. Durante o período colonial, ambas as forças espanholas e portuguesas construíram esses tipos de estruturas em seus territórios americanos para ajudar a fortalecer os seus assentamentos. O Portão de Campo, ou Puerta de Campo, é um dos maiores e mais famosos monumentos da cidade. E essa porta guarda um alto conteúdo de cultura e história. Por isso, sem dúvidas, ao ir ao centro histórico, não pode deixar de contemplar a beleza da sua arquitetura. E para falar a verdade, apesar de ter a tristeza das folhas caindo, mas o outono traz um charme imensurável para essa cidade. Esse tom alaranjado nas ruas, misturado com verde e o clássico, traz aquela ideia do neoclássico que abraça a gente. Ao mesmo tempo que se confunde com a modernidade de ter um barco que te leva para o outro lado do país. Literalmente, outro país. Logo ali,
ao lado de onde nós estávamos dormindo. E o mais incrível de tudo é poder ter essa oportunidade de viajar o mundo dentro da nossa própria casa, tendo quintais incríveis como uma cidade que é patrimônio histórico. Em que possibilidade pensaria que um dia tomaria um café olhando para um dos rios mais históricos que atravessam a Argentina, o Uruguai e foi ponto estratégico para diversas lutas e entraves entre portugueses e espanhóis? Nunca imaginaria uma coisa dessa. Mas o sonho foi plantado há 5 anos atrás. E aqui estamos, sonhando acordados, vivendo em cada cidadinha dessa e realizando vários pequenos, minúsculos sonhos que nem imaginávamos que tínhamos. Como a possibilidade de escutar uma pequena canção sendo dedilhada aos passos do Portão de Campo por um uruguaio às 4 da tarde, em frente ao Rio de La Plata. Ou talvez a simples brisa no rosto ao dirigir um carro antigo à beira do Rio de La Plata, em uma das cidades mais incríveis que já pisei. Nada disso tem preço, mas o sonho sim, tem preço caro e cor. E é por isso que a gente trabalha muito para poder desfrutar desses sonhos. 6 da noite e agora estamos devolvendo o carro bem ali na Drift. Vai estacionar aí, amor? Eu não sei pra onde é que eu vou deixar esse carro, não. Eu acho que tem que deixar lá. Dá uma volta aqui, ó. Tu vai pra onde? Vou fazer a volta. Ah, tá. Olá! Tô indo. Tô indo. Fim! Hoje a gente só passeou 15 minutos com eles. E aí eles estão latindo muito dentro do motorhome, querendo sair novamente para fazer xixi. E a Adson teve uma brilhante ideia. Vamos amarrar eles aqui na árvore e deixá-los aqui. Amor, não quer deixar naquele não, que a gente fica vendo do motorhome? Aqui não dá para ver, não. Não. Porque aqui tem sombra. Ah, pode ser também. Vamos deixar aí, então. Vão ficar no banco da praça. Olha meu pano de chão enxugando, gente. Vão ficar no banco da praça. Agora estão aqui no banco da praça. Não é para tirar o juízo do seu irmão, não. Que você gosta de tirar o juízo dele. E nós iremos agora ajeitar o gerador. Me amarrei no banco da praça. Pensando nela. Pensando para de latir. Ai, antes eu vou cair. Vou já apanhar meu pano de chão, que eu deixei secando. Trouxe a chave. Paramos agora o dia para vir encher a caixa d'água. Tem um ponto aqui marcado no Overlander com água. Aí já viemos entrar aqui e abastecer bem rápido. Água, num instante ela enche a caixa d'água. Muito boa a pressão. Viemos agora no posto de gasolina abastecer nosso gerador para os próximos dias de uso, né? Tanto para ligar aquecedor quanto outros usos. E tá carinho, viu, a gasolina? Só vocês vendo. Tá quase R$11, né, na cotação aqui no Uruguai. Tá 77, quase 80 pesos uruguaios, né? Então dá um pouco mais de R$10. Dá R$10 e alguns centavos. O litro da gasolina, né? Tu é o dobro, né, basicamente. A saudade dos 5,50 do Brasil. Rapaz. Bom dia, amigos. Em mais uma saga de... Fui passear com os cachorros e tomei um banho. Os cachorros estão imundos, vocês estão. Oliver, olha a tua cara, Oliver. Depois de ter enxugado a casa, trocado de roupa e passado uma toalha de banho nos cachorros, vamos tomar café. E hoje eu fiz o quê? Um cappuccino, gente. Bati ali na panela, ó, um leitinho com cappuccino para poder variar e esquentar um pouco. E você, amor, o que foi que você fez aí? Estou no meu café preto de lei. E o detalhe é que hoje nós decidimos voltar à nossa rotina, né?
A gente está comentando que o mais difícil no motorhome pra gente está sendo seguir a nossa rotina. Acordar mais cedo, fazer os nossos exercícios, enfim, várias coisas que compõem uma rotina que a gente gosta de fazer. Porém, deixamos de fazer ultimamente pela correria assim, do motorhome, pelo frio e porque agora são 8h15 da manhã. E agora que apareceu. E agora que está amanhecendo, se a gente desligar a luz, ainda está tudo escuro. Então, isso tem nos atrapalhado. Então, hoje a gente acordou de 6 horas, muito escuro, e fomos fazer algumas coisas. Começou a chover, nos molhamos todos, mas é isso. Primeiro passo, né, amor? É, primeiro passo. E aí, apesar dos empecilhos da grande chuva que molhou muito, os cachorros estão se secando ali. De madrugada, né, digamos assim, porque já era 7 da manhã, porém estava tudo escuro. Não tinha ninguém na rua, tudo fechado, então era mesmo que ser de madrugada. Só tinha a polícia na rua. E aí a gente andou com eles, a chuva começou, viemos para casa correndo. Estamos tomando café, agora que está amanhecendo, o pessoal está acordando, daqui a duas horas aqui abre o comércio. Então, daqui a 2 horas nós vamos já estar resolvido muita coisa, já tenho tomado café, já tenho passeado com os cachorros, já foi feito leitura. Estamos retomando a nossa rotina e nos preparando, né? Apesar de o dia ser mais curto nessa estação e onde estamos. Vamos fazer com que ele renda, mesmo tendo que acordar quando tá tudo escuro. Café tá pronto, amor? Tudo ok. Vamos comer? Bom, amigos, a casa tá toda arrumada, a louça lavada, pois almoço. Esvaziamos a geladeira, não tem nada. E agora estamos prontos para finalmente fazer a viagem do dia. Oliver já está posicionado. Otto também está posicionado. Documentação exigida está aqui. Estou levando uma sacolinha, né, de cocô para eles, se eles precisarem. Adson já está preparado também, amor? Tudo certo. Agora é só partir. E a aventura de hoje é que nós andaremos pela primeira vez de barco! Vamos andar de barco, Oliver! E o motorhome vai também, né, Oliver? Nós estamos indo agora no porto, né, Otto e Oliver? Para decidirmos se realmente vamos de navio, barco, seja o que for, ou vamos de carro. Porque a gente hoje pretende ir para Buenos Aires. Aí vamos fazer as contas, se é melhor ir no barco ou ir voltando, né, para pegar uns 600 quilômetros, eu acho. Saindo daqui, depois do chuvão de hoje, realmente empolçou tudo aqui. Vamos pegar a rua de cima para chegar no Bucky Bus. Estávamos apenas 3 minutos distantes de onde iríamos pegar o barco. E assim que entramos, já nos orientaram a estacionar e ir lá dentro comprar. Ela disse que estacionasse, que pode permanecer 1 hora. E ali é onde vai chegar o barco, né? Não sei quem tá mais ansioso, os cachorros, nós ou o carro, que ninguém sabe nem como é que vai ser esse carro dentro do navio, barco, sei lá o que é, estacionando aqui. Estacionado. Agora vamos lá comprar esse ingresso e saber como é que a gente vai transportar esses cachorros. Se é na cabine, se é em caixa. Vamos procurar saber. Eita, Jesus. Oi, Jesus. Aqui está em câmbio, check-in, embarque. Que informações. Não pode? Não tem um barco mais grande? Não. Não? Nosotros vimos unas personas llevando ônibus maior que o nosso. Não tiene hoy? Amanhã. Amanhã. Mas vamos tentar aqui numa segunda
companhia, né? Pelo que a gente entendeu, a maior daqui é a Buck Buzz. Só que eles disseram que o barco que cabe o motorhome, o maior, né, só está disponível no domingo. E hoje é quarta-feira, então a gente teria que ficar muito tempo aqui. Seria melhor ir por terra mesmo. É. Vamos ver em outra companhia aqui. É, turma, não conseguimos pegar o ônibus. Turma, não conseguimos pegar o barco. Realmente não cabe motorhome. O único que cabe é no domingo e nós estamos na quarta. Muito tempo para esperar. Vamos pegar a estrada. 9 da noite, Deus me livre. Vamos pegar a estrada agora para Buenos Aires. Pelo menos encontramos aqui um caixa do Tax Free e recebemos alguns pesos de volta em umas compras que nós fizemos aqui. Então é isso. Bora para Buenos Aires de terra. Nós estamos assim, na água, por água. A gente está vendo Buenos Aires aqui. Sei lá, eu chuto que são 50 quilômetros, 100 quilômetros, não sei. Só que nós vamos agora pegar 500 quilômetros de terra. É literalmente um arrodeio que nós vamos dar. Mas faz parte. Eu queria andar de barco mesmo, não tava nem animada. Nem se arrumou, nem nada. Pois é, faz parte. Vamos de carro mesmo. Bora! Ai, vocês não vão andar de barco! Eba! Como quem não tem cão caça com gato, agora foi a hora da gente caçar o rumo, gente. A gente procurou voltar por terra mesmo. Não deu pra confiar nem esperar 5 dias pra poder testar se caberia nosso motorhome e também testar nossa vida. Já que, pelo que eu disse, não é segurança nenhuma de que realmente caberia o motorhome. Paramos agora na estrada pra tirar uma foto inusitada. A gente gostou muito. Vixe como tá feio aqui. Tirar uma foto ali no nome dessa placa, que é o nome da minha mãe. Ai, Jesus. Deixamos o motorhome com os dogs aqui. Vamos só ali tirar a foto. Simplesmente, Dona Dolores é o nome da cidade, nome de manhã. Estamos passando pelo Rio Negro. Depois de 2 horinhas, ponto internacional para a Argentina. Finalmente. Numa parte agora que eles pedem para os caminhões dobrarem e a gente, que é casas rodantes, seguir direto. Acho que tem que pesar, né? Os caminhões? É. Estamos parando agora. Não tem absolutamente ninguém, mas tudo bem. Porque eu acho que esse aqui é o lado uruguaio, talvez. É. Saindo agora da aduana uruguaia, ele só entrou e carimbou um papelzinho. E agora vamos seguir para a aduana argentina, né? São 2 passos. Controle de final, entrega de ticket. E aí, antes do aduana argentina, tem mais um pedágio. E agora vamos atravessar a ponte internacional à noite. Da outra vez foi de dia, hoje foi à noite. Pouquíssimos quilômetros depois de termos atravessado a fronteira argentina, sentimos que o carro estava com um barulho diferente e aguardamos para ver o resultado.